tudo tá gravando meu papai, pra fazer só no meu voo. Aí que nós virou tudo lá, pra olhar. Uhum. Que história é essa? Não, não, né? Ótimo. Bora, Gabriel. Bora, Gabriel. Bora, Gabriel. Bora, Gabriel. Bora, Gabriel. Bora, internet, mas não tem aí. Estou gravando o celular mesmo. Estou aqui, vai dar uma bolada, né? Mas vou lá para cima. É melhor. Porque aí dá para me ver aqui e aqui o gol, né? Porque só dá. Aí tem cara com o não sei.